Leônidas? Você tem os olhos da minha filha. Então algo sobreviveu aquele dia. Como conseguiu isso? Mirne, ela é a minha amada. Vem, porque eu preciso da sua ajuda. Preciso que você lute. Ah, eu encontrei a paz aqui. Por que eu lutaria? Ouvi histórias do meu avô a minha vida toda. O rei que cuspiu na cara dos deuses e cravava sua lança em qualquer um que ameaçasse a liberdade de seu povo. Agora sou eu quem está lutando pela liberdade. E estou pedindo ajuda ao meu avô. Precisamos usar o terreno em nossa vantagem. Vai lutar ao nosso lado? Não antes de você lutar comigo. Você se diz filha da Mirne. Eu quero ver como ela treinou você. Você luta bem. Morrer por eles. O inimigo é mais perigoso quando dá seu último suspiro. Teria sido bom ter você em Termópilas. Teria sido bom você ter muita gente em Termópilas. Que bom que a lança está em suas mãos. Eu lutarei com você. Tem minha palavra como espartano. Obrigada, vovô.